Fala aí, galera, beleza? Sou o Luiz, tenho 21 anos, sou aqui do litoral de São Paulo. Mostrei meu setup para vocês aí. Tem AMD, um processador AMD octa-core aí, dá para rodar alguns joguinhos aí de boa. E mostrar um pouco aqui do setup aí para vocês aí. Aqui tem uma fonte aí de 600 watts, uma handle, uma placa de vídeo aí handle FX 480, uma placa-mãe aí da Gigabyte. Um pente legalzinho aí com 8 GB só. E um HD de 1 TB. Um CD-ROM aí da Sony. Basicão também. E um teclado e um mouse aqui dessa marca Xbox. Uma headset aí da Boas. Meu PS4 ali, normalzão. E também um monitor legalzinho aí. Monitor grandezinho aí pra nós poder tentar jogar aí. E uma cadeira gamerzinha aí também pra ter um conforto, né? E aqui também a televisãozinha aí pra nós jogar aí normal, beleza? Valeu, hein? Meu nome é Flávio, moro em Itapira, interior de São Paulo, e vou mostrar um pouco das configurações do meu PC. Meu gabinete é uma PCIe, aí como dá para ver, da modelo Samurai. Na parte de dentro aqui, no processador, tenho um i5 3330, um pente de 8 GB de RAM. Na parte da fonte eu tenho uma Corsair CX 600, de 600 watts. No SSD eu tenho da AMD Radeon de 240 GB. E um HD de 1 TB da Barracuda. Na placa de vídeo eu tenho uma Gigabyte GTX 1070 de 8 GB. Na parte do monitor, tá rolando um teste aí do Resident Evil 3. É um da Samsung de 22 polegadas. Teclado comprei no Mercado Livre, não sei se é bom. Mouse eu comprei na China, faz tempo. O meu fone também eu comprei na China. Minha cadeira já está toda surrada também, faz tempo já que eu tenho, da DT3 Sports. Nas partes de videogame eu tenho um Game Boy, com esses jogos do Pokémon. Os meus PSP. O meu Nintendo DS. Meu PS4. E aqui embaixo eu tenho os outros videogames também. Que eu ainda tenho que comprar a minha coleção, tem que aumentar, ainda tem que comprar mais ainda. Parte também eu tenho mais dois videogames, um PS3 e um Xbox 360. As minhas figuras aqui são acho que quatro andares de figura. Desculpa, tá meio tremido aí, gente, é que eu tô meio gravando e correndo. E aqui os meus mangás e mais minhas figuras. E até lá no final lá, gente. É isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Pessoal da Deu Info Games, beleza? Meu nome é Henrique, eu sou de Vespasiano, Minas Gerais. Estou aqui gravando para você meu PC, o meu setup simples, simples, simples. Eu tenho aqui um Core i7 4790, 3,60 GHz, chega até 4,0 no Turbo Booster. Tem 8 GB de RAM, uma placa de vídeo, uma GTX 750 Ti. Gabinete esse aqui, é um gamer, mas já é antigo. Tem um acrílico ali, um pequeno acrílico, um cooler para puxar a poeira para fora, uma fonte real de 600 watts, 80 plus, da Corsair VS, e é isso aí. Esse é meu PC, uma placa-mãe de quarta geração, né? É uma Asus, e esse é meu PC, um monitorzinho de 19 polegadas, 600 Hz, 60 Hz. Desculpa aí, gente. Os periféricos são genéricos mesmo, mousezinho de R$ 15, caixinha de som de 20, e é isso aí. Valeu, pessoal. Obrigado. A galera do canal Deu na Infogames.
Fala, amigo do canal Deu na Infogames, beleza? Então, meu nome é Rafael, tenho 31 anos e sou morador daqui do Rio de Janeiro, Vaz Lobo. Então, esse é meu setup. Meu PC, um gabinete Briecase BG011. Meu monitorzinho da Pose, que eu não posso falar o nome todo, né? Senão sou amaldiçoado, como diz o Giovanni. O meu teclado é um RGB convencionalzinho, normal. O meu mouse é normal também. Aí essa aqui é a minha configuração, galera. Minha configuração é uma 1155, processador i5-2400, placa de vídeo uma GTX 750 Ti de 1 GB e 8 GB de memória RAM. Com ela eu rodo GTA V, PUBG Lite, Just Cause 4, Fortnite e entre outros jogos, né, galera? Bom, esse é meu setup. Valeu! Fala, galera, meu nome é Henrique, eu sou do Rio de Janeiro, Duque de Caxias. Galera, eu apresento pra vocês o meu humilde setup. Galera, esse é o meu mouse gamer da Rupson com RGB. Teclado gamer semi-mecânico também da Rupson com RGB, headset também da Rupson. Aqui, como vocês podem ver, o meu gabinete é um gabinete antigo, eu personalizei ele. Coloquei também uma fita LED da cor azul e adaptei direto na fonte ali atrás. Esse daqui é a minha placa-mãe, é uma Gigabyte. Como vocês podem ver aqui, esse aqui é o modelinho dela, para quem quiser ver. É LGA 775. O processador Intel Core 2 Quad CPU Q8200 de 2,33 GHz. É memória RAM. O máximo que a placa-mãe suporta é 4 GB. Placa de vídeo é uma GeForce 9500 GT. E galera, esses aqui são todos os jogos que eu mais gosto e eu rodo eles tranquilamente. Principalmente o GTA V, que é um joguinho bem pesado aí, pra quem conhece. O GTA 4 também, que é um jogo bem mal otimizado. Esses aí são todos os jogos que eu mais gosto de jogar. E, aqui também, ó, é um conversor de VGA pra HDMI, porque a TV, como a minha placa-mãe, ela é uma placa-mãe antiga, então ela não tem saída HDMI. Então eu tive que fazer essa adaptação aí, pra colocar na TV de 32 polegadas. Aqui embaixo também tem umas caixinhas de som para fazer um barulho de vez em quando. Galera, esse é o meu setup. Espero que vocês tenham gostado. E é isso aí, galera. Falou, valeu.